Atenção, cidadãos. O rumo da guerra não está favorável. Enquanto enfrentamos os insetos pela democracia, a ameaça autômata aumenta a cada dia. Queremos soldados valentes para invadir os planetas deles, enfrentar as hordas robóticas fatais e espalhar nossa mensagem de paz e democracia. Use as armas mais avançadas da galáxia. Lute em um esquadrão leal até a morte. E leve a democracia ao universo de uma vez por todas. Junte-se aos Helldivers. Venha lutar pela liberdade. Aliste-se já.